Mais uma vez estamos aqui para estudar a disciplina de língua portuguesa. Vocês lembram do gênero textual que estudamos na aula anterior? Isso, nós estudamos a receita, nós entendemos as características do texto receita. E hoje nós vamos estudar um gênero diferente, tá, crianças? Nós vamos estudar o gênero poema ou poesia, tá, crianças? É um gênero muito legal, muito divertido. É um gênero em que há a expressão de sentimentos e emoções, tá, crianças? Peguem o livro de vocês, tá? Abram na página 26 e acompanhem a leitura do poema juntamente comigo, tá bom? Pronto, a tia já pegou o livro dela, página 26. Vamos lá. Título do poema, Destino. De um lado está a pipa. Do outro lado, um menino, ligados por um só fio, atados a um só destino, que para ambos reserva o mesmo papel, bailarino. Enquanto a pipa dança, dança também o menino. Olha só, crianças, esse poema ele vai trazer as emoções, o modo como essa criança se diverte, tá, crianças, ao empinar a sua pipa. E você, como você se diverte? Tá, crianças? Então respondam pra mim, tá? Eu me divirto de muitas formas. E uma das formas que eu mais gosto de me divertir é jogando com os meus filhos, tá, crianças? Então, crianças, após o final deste vídeo, vocês, com a ajuda da mamãe, do papai ou do seu orientador, vão responder as páginas 27 e 28, tá? E agora, vamos estudar mais uma letrinha. Toda semana a tia traz uma letra e a gente vai treinando a leitura, né? E hoje nós vamos estudar essa letra aqui, tá, crianças? Essa é a letra... Exatamente, a letra L. Então, a tia hoje trouxe a letra L nas quatro formas que existem, tá, crianças? Porque vocês não podem esquecer. Nós temos o L, letra de imprensa, maiúsculo e minúsculo. E temos também o L da letra cursiva, ok? Letra maiúscula e letra minúscula. Essas letras representam a letra L. E hoje nós vamos estudar a letra L e vamos também treinar uma lista de palavras com L, tá? Vamos lá? Bem, crianças, para começar, vamos fazer a leitura bem devagarinho, tá? Para que a gente possa entender, tá bom? Olha, L mais A. Quando juntamos o L mais o A, vamos formar o som lá, tá, crianças? L mais A, o som lá. Muito bem, vamos para a próxima. Olha só, crianças. Quando juntamos o L mais o E, formamos o som lé. L mais E, lé. Vamos lá, L mais I. Quando juntamos o L mais li, formamos o som li. Sílaba li. Tá, crianças? E agora, vamos lá. Ainda tem mais, tá bom? L mais O, formamos a sílaba ló, o som ló. Tá, crianças? L mais U, lu, formamos a sílaba lu. Então, crianças, nós temos a família do L hoje para treinar, certo? Nós vamos pegar uma lista de palavras, tá bom? Vamos colocar, fixar aqui na lousa e depois nós vamos treinar. Eu vou ler com vocês e vocês vão treinar em casa, tá bom? Ok, crianças? Então, crianças, nesse envelope da letra L, a tia trouxe alguns segredinhos, tá? E vocês vão me ajudar a desvendar, tá bom? São palavras que tem, que iniciam com L, tá bom? E vocês vão me ajudar a ler, tá? Aí na casinha de vocês, tá bom? Vamos lá. Olha, gente, a primeira palavra que eu te trouxe
Esta aqui, ó, tá? Vamos lá. Letra L. L, A, Lá. Lá, Má. Formou a palavra lama, tá, crianças? A tia vai colocar aqui na mesa, tá? Depois nós vamos precisar delas. Próxima palavra. Vamos ver quem consegue ler aí em casa. Lé, lé, e té. Leite. Olha só, crianças. Muito bem, para quem conseguiu, parabéns. Certo? Pronto. Temos mais palavras, tá, crianças? Me ajudem aí a descobrir. Pronto, L. Li. Li. Mã. Ó, limão. Muito bem. Eu sei que tá todo mundo conseguindo aí, tá? Vamos lá. Ló. Loja. Muito bem. Próxima palavra, crianças. Vamos lá. Tem mais palavrinhas. L. U. Lu. Lu. A. Lua. Quem conseguir ler aí, tá? Diz pra tia, tá bom? Quem tá conseguindo, tia quer saber. Ó. E a próxima palavra? Lá. Lata. Muito bem. Ainda tem mais, viu, crianças? Mais desafio. Lu. Luva. Luva. Eu sei que vocês são bem espertos e que vocês já estão conseguindo ir em casa, tá? Mas continue ajudando a tia. Lé. Ão. Leão. Eita, tia, muitas palavras, né? Sim, muitas palavras. E o bom é que nós estamos conseguindo. Li. Vró. Livro, tá, crianças? Então, crianças, há mais um desafio. Esse é o último, tá? Vamos ver quem consegue, tá bom? Vamos lá? Lo. Bo. Lobo. Muito bem, quem conseguiu, viu? Dá um oi pra tia depois e diz pra mim que conseguiu, tá? Agora a tia vai fixar essas palavras na lousa pra que a gente treine junto, tá bom? Então, crianças, a tia pegou as palavras e fixou na lousa para que a gente treine a leitura, tá? Nós vamos treinar, depois vocês vão fazer um vídeo em casa, tá bom? Mostrando que já conseguem ler essas palavras, tá? Vamos lá. Lama, lama. Leão, leão. Livro, livro. Loja, loja. Lua, lua. Lata, lata. Leite, leite. Limão, limão. Lobo, lobo. Luva, luva. Muito bem, crianças. Agora que nós já treinamos, vocês vão treinar em casa e vão me mandar um vídeo, tá? É o desafio da semana, tá bom? Beijos da tia Márcia. Até a próxima.